Dave, luz. Como se revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. Bom, o plano do Bert de passar os tapetes daqui parece meio... precário. Como o Bert soube que eles tinham um satélite do martelo aqui? Meu pai... Antes de morrer, ele contou alguns segredos da CGO Primeiro. E essa ilha tem vários deles. Ei, pega! Achei que não teria mais corpos. Poucos de nós saíram de Azura com vida. Vamos atravessar. Tá, vamos nessa. Pra trás, tem mais desmoronando. Adivinha quem é? Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Ah, olha eles aí. Como vai querer fazer isso? Eu cuido disso aqui. Beleza, vamos acabar com eles. Procurem abrigo. Terreno elevado à esquerda! Flanqueiem! Lança uma granada se por mais drones! Granada de fragmentação! Lançando granada de fragmentação! Vai explodir! Acabei com a... Granada de fragmentação! Só restou um! Pronto, já foram todos. Bert, confirmado. A área de Azura tá ativa. Merda. Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Resolvido por enquanto. Delta, desligando. Vai, a gente tem que achar um dos silos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Eu tô legal, tá? Vamos. Só pra constar. Você não tá legal. Vou viver. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a gente... Thank you.
Alice! Tô indo! Estamos num silo.